Maria, a Mãe de Jesus. Ave, ave. Roga pelos pecadores desta terra, roga pelo povo que teu Deus espera. Mãe do meu Senhor, Mãe do meu Salvador. Maria, cheia de graça e consolo, venha caminhar com teu povo, nossa mãe sempre será. Nossa Senhora chegou aqui no coração da nossa festa, dos nossos universitários, onde nós vivemos. Então, uma salva de palmas à Nossa Senhora Auxiliadora. Que coisa linda, que festa maravilhosa. Eu quero dizer uma coisa para vocês. É sempre muito bom visitar uma casa salesiana. Uma universidade salesiana é diferente de qualquer outra universidade.